pessoal da colheita mecanizada aí. Case. Fazia tempo que eu não vi uns tremãozinhos daquele lá. Rapaz, tá um poeirão aqui, ó. Pensa. Seguimos firme. Bora carregar. Acelera, motorista. Acelera. Faturar. Será que isso é uma área de vivência? Isso. Rapaz, só padrão mogiana. Ok. Ó, horário de almoço. Isso aí tá batendo a marmita na sombra, hein?